Eu sou a Lindinês. O ano passado eu tinha uma empresa. Hoje eu não tenho mais. Eu preciso declarar imposto de renda? Lindinês, ser sócio de empresa ou ter uma empresa não obriga a declarar imposto de renda. O que obriga a declarar imposto de renda é se teve rendimentos em 2018 acima de R$ 28.559,70. Ou se quadrar nos outros itens, como, por exemplo, ter propriedade de bens ou direitos em 31 de dezembro de 2018 acima de R$ 300 mil.